Muito bom dia, bem-vindos todos à 18ª reunião presencial da comunidade NetPonte. Desde o início, queria também agradecer aos patrocinadores dessa reunião, que é a Nova Base da Leiria Ciclo. É muito importante, compre os produtos dele. Meu nome é Nico Neugebauer, é um nome tipicamente português, como devo notar pelo meu sotaque. Se vocês não entendem qualquer coisa, isso não é complexidade do tema, é provavelmente eu não sei falar com vocês, que é perfeitamente normal. E eu vou falar hoje sobre a próxima versão do SQL Server, que é Denali. Alguém já ouviu falar alguma coisa? Alguém experimentou? Se vocês tiveram perguntas, faz-me, eu vou tentar responder, não há muita informação, não há praticamente books online sobre o Denali. Eu vou tentar responder e vamos ver se eu sou capaz ou não. Ora bem, sobre mim, como vocês podem ver, eu estou a fazer publicidade de uma outra comunidade que é na Nova NetPonte. Eu sou o líder e fundador da comunidade SQL Port. É uma comunidade que dedica-se todos os assuntos ligados com o SQL Server. Uma ferramenta que a maior parte de vocês assumem que estão a utilizar quase diariamente. Nós fazemos encontros mensais, fazemos por acaso aqui também neste auditório. Não fazemos nos sábados, mas fazemos durante a semana. Por isso todos estão bem-vindos, podem se registrar na nossa comunidade e participar. Eu sou o mentor regional de PASS para a Europa Ocidental. PASS é uma organização que é Professional Association for SQL Server. É uma organização a nível mundial que junta todos os profissionais de SQL Server no mundo. Eles fazem vários tipos de eventos e existem comunidades por todo o mundo. O meu papel dentro dessa organização é ajudar as líderes de organizações locais nos países europeus para resolver algumas pessoas ou motivar eles, coisas desse género. Eu trabalho nessa casa maravilhosa, na Nova Base, sou consultor. Sou MCATP Developer de 2005. Alguém usa 2005 aqui? Não? 2000? Ok. 2008. R2. Uau! Vocês vão ficar surpreendidos, mas na comunidade da SQL Server, uma grande parte de pessoas utiliza 2000 ou 2005. Vocês estão mais à frente. Developer. Ah, pá, ok. Preocupado. Vocês podem até perceber daquilo que eu estou a dizer. Como certos esperados que eu ia falar um chinês para vocês, vocês ainda. Aquele gajo apresentou, foi muito bonito, não percebi nada. Bem, e no Twitter eu sou Nico Neugebauer. É melhor vocês depois copiar o nome, não é muito fácil. No Twitter, pá, não faço nada de jeito, mas anuncio algumas coisas que acontecem em Portugal ligadas com o SQL Server e nada de jeito. Ora bem, citação. .NET é bom e Java é ruim. Eu fiquei ligeiramente ofendido quando vi no template isso. Eu até achei mesmo bem. Incluir um CEO é importante, porque há uma imagem que um CEO não percebe mesmo nada. Isso é só do template do slide. Ah, não é possível. Tudo bem. E uma opinião popular que existe no Twitter, que é o Denali será o release mais importante de SQL Server desde a versão 2005, porque vai trazer muitas mudanças, algumas delas vão ser muito radicais e que a maior parte de pessoas que trabalham com Visual Studio vão gostar. O que não se aplica à maior parte das DBAs ou pessoal que trabalha com Business Intelligence agora. A voz não deve interessar. Ora bem, a agenda daquilo que eu vou falar é história e dados. Depois vou falar um bocadinho de setup e requirements. E vou falar daquilo que está no CTP1 e aquilo que não está. Porque as informações, as alterações mais interessantes, elas não estão disponíveis no CTP1 e o CTP2, já que não há. Há aqui alguém de Microsoft? Não?
O CTP2 existe, mas é disponível para um número limitado de pessoas. Okay. O CTP1 saiu em novembro do ano passado e estava já na hora para ver mais coisas que foram permitidas, só que eles não estavam disponíveis para 99% da população. Ora bem, a parte que deu-vos voz e interessar mais é o T-Cycle, as alterações muito importantes que surgiram, que vão surgir no Denali, e vou falar sobre o projeto Juno. Alguém ouviu? Parece? Ok. Aqui duas pessoas que devem ouvir, mas não devem estar a ouvir. Ora bem, história e dados. Microsoft insiste que vai lançar uma versão diferente do SQL Server cada 12, 18 meses. Significa que em um ano e meio vai sair uma nova versão. Que significa que a qualidade vai ser significativamente baixa. Desde que a última versão, o R2, saiu em abril do ano passado, e o próximo summit de base dessa organização mundial está marcado para outubro deste ano, parece ser muito óbvio que o Denali vai ser lançado em outubro deste ano, não seja RTM. Pode não chegar ao mercado, pode não chegar aos utilizadores finais em outubro ou novembro, pode haver um demoro, mas em princípio o lançamento, tudo aponta que vai ser feito em outubro. Nomes de código: Yukon, Katmai, Kilimanjaro e Denali. Isso é uma prática comum de Microsoft. Denali é a montanha mais alta na América do Norte, alguns em Alaska. É importante saber. Ora bem, em relação ao Tissan de Passe, eu já falei. O que é que é o CTP1? Tem novidades de T-SQL. Tem Content Databases. Essa parte eu não vou falar, não vou explicar muito em detalhes, mas vou só referir que Content Databases é uma funcionalidade que vai permitir aos DBAs fazer mudança das nossas bases de dados com maior facilidade. Significa, não sei se vocês sabem, mas existem muitos problemas quando vocês mudam o servidor, a vossa base de dados, todos os logins, todos os CORs e companhia, é um pesadelo. Content Databases é um conceito que a Microsoft está a implementar, que parece que não vai ser muito fresco, significa pouca funcionalidade vai ser incluída no Content Databases, mas, vamos dizer assim, um administrador de base de dados pode mudar o modo de funcionamento para Content, ligar nele, ligar a outro servidor e todas as questões estão resolvidas. É como Microsoft promete. Server roles. Vamos procurar evitar isso. E full text search. Alguém aqui usa full text search? Infelizmente. Ok. Sim! também full text é um tema bastante complexo. As novidades de Denali vão ser que vocês vão conseguir utilizar a pesquisa utilizando as propriedades de documentos a partir de 2007. Office 2007, nos properties podem começar a fazer as procuras e mais algumas pesquisas. Bem, muito mais que eu cortei para essa apresentação porque vocês interessam por aquilo que é. Vocês já não tiveram. Ora bem, o que é que não tem? E as coisas bastante interessantes. O projeto Juno. O projeto Juno é a coisa mais importante que eu acho que é no final. E isso é a tentativa de eliminação do Management Studio e integração todo o desenvolvimento dentro do Visual Studio. Não há muita informação sobre o Juno, ou melhor, praticamente, se não for pago, em aberto no ar, praticamente, a informação. Eu consegui, no Twitter, que recomendo toda a gente utilizar, fazer uma amizade com um technical writer do Juno e ele enviou-me alguns screenshots que eu estou autorizado para mostrar e espero que vou ter tempo para mostrar e acho que vocês vão apreciar essa mudança.
O projeto Crash Center, que também está no CTPU, isso é mais para o pessoal de Business Intelligence. Project Atlanta, ou melhor, Crescent, é uma integração de Silverlight dentro de SQL Server para pessoas que façam gráficos e coisas engraçadas. Isso pode ser interessante eventualmente para você quando o CTP3 sair, no verão, talvez. Se tem as datas, mais ou menos? Não existem dados, ninguém quer confirmar nada. Eu diria até tu, Caio, podias saber mais. mas sai esse ano a versão final, não? Como? A versão final sai em 2011. Sim, a maior parte de pessoas em aberto chama de Now SQL Server 2011. Quando é que saiu o CTPU? No Summit, foi 7 de novembro. Novembro, dezembro, janeiro, março, maio. CTP2, eu ontem. Alguém esteve na conferência de Business Intelligence ontem? Ok. Alberto Ferrari. Eu falei bastante tempo com ele e ele escapou-lhe. Ele explicou-me assim: ah, se tu estás à espera do CTP2, eu por acaso já estou a brincar há algum tempo com ele. E eu assim: espera lá, tu és MVP. Pronto, o MVP está em alguns builds privados, tem acesso àquilo que é. As pessoas ditas normais não têm. Eu disse: não. Um dos meus clientes é um parceiro principal, alguns pioneers em termos da adaptação da tecnologia. O CTP2 já há um, dois meses que está disponível para esses parceiros principais. Acho que o Project Juno está lá, mas que está um frisquinho que a pessoa começa a utilizar e logo cai. Por isso que a Microsoft, provavelmente sabendo isso, decidiu não lançar o CTP2 em público. Mas, definitivamente, também a opinião dele, que é o CTP3 deve sair ainda no verão. É assim, se não estou em erro, os ciclos de release são 3 em 3 meses. Por isso é que eu estava a fazer contas. Maio e tal. Já deve estar feito desde, se for feito desde, se este saiu em novembro, já deve estar feito para aí desde fevereiro, março, princípio de março. Faz sentido um, dois meses, que é um mês mais, provavelmente, que ele deve estar a experimentar. Ok. Bem, o Project Creation pode ser uma coisa eventualmente bastante interessante para vocês. Espero que o Caio, Bruno, Henry e companhia arranjem depois uma pessoa da Business Intelligence. Que, não sei se vocês têm noção, que o pessoal tem mania. Referir que a Business Intelligence é uma coisa à parte, que não tem nada a ver com developer. Na minha opinião pessoal, Business Intelligence, em grande parte, é Reporting Services. Alguém aqui usa Reporting Services? Ok. Vocês, parabéns! Vocês são Business Intelligence Developers? Não. Não, mas eu encontro constantemente pessoas: pá, eu percebo SQL Server do .NET, mas gostava de aprender Business Intelligence. Utilizas Reporting Services? Sim. Então, já sabes. Pronto, existem Integration Services e Analysis Services que não devem utilizar. Mexer com grandes quantidades de dados. Bem, Project Atlanta também é dedicado aos DBAs, mas uma coisa bonita que é, vamos dizer assim, é uma aplicação adicional que vai colecionar todos os dados sobre o servidor e enviar a Microsoft. Mais ou menos isso. A maior parte das pessoas que eu conheço, ou que eu sei no Twitter, ou estou a ler os blogs, não gosto dessa ideia, naturalmente. Porque, eventualmente, acabam por surgir lá dados privados que não querem partilhar com ninguém. Always on. Alguém aqui trabalha com Oracle? Não? Alguém? Ok. Alguém viu o Oracle Rack? Não. Ok. Always on é uma funcionalidade que permite fazer clustering e fazer high availability com grande facilidade. Uma das maiores críticas que o SQL Server desde sempre tem que é bases de dados para SQL Server são muito pequeninos porque é muito complicado de ligar num cluster, interligar vários servidores, o performance não é bom comparado com o Oracle. Always On é uma tecnologia que vai permitir fazer alta disponibilidade com uma grande facilidade. Vão ser criados availability groups para 5 servidores e imagino
que é, o SQL Server próprio vai fazer, ou seja, interliga-me esses 5 servidores, e se um cai, automaticamente outro, sem terceiro, sem um observer, vai se levantar e vai continuar a servir a aplicação. É uma funcionalidade que vai levar. E se já não tinha saído qualquer coisa do género no 2008 com o virtualization? Desse género não. Eu, na minha apresentação que eu já fiz para esse aeroporto, eu falei que é muito importante essa alteração. Eu aqui tentei evitar o Horizon porque também não quero massacrar-vos com coisas que não levam certo o vosso interesse imediato. Mas o Horizon, e chamado High Availability Disaster Recovery, é uma coisa revolucionária no mínimo, porque os detalhes técnicos que se estás a fazer um mirroring, um logshipping, tu podes ter a tua aplicação, tem uma ligação com um servidor principal. Tu tens um mirroring, mas tu desse mirroring não consegues integrar, não consegues nem gravar os dados, nem fazer a leitura. Como always on, tu podes na aplicação fazer o seguinte, tu tens múltiplas ligações, uma ligação à base de dados, uma ligação a um servidor principal onde grava os dados e segunda que pode ler os dados com algum atraso e essa vai ler os dados de mirror e depois o principal com mirror vão se sincronizando com alguma latência e nada desse género existia no SQL Server até agora, absolutamente. Isso vai facilitar o desenvolver aplicações muito complexas. Isso não compete com o Azure, mas... Talvez preferir uma transação que seja mais ou superior? Primeiro veículo. Vai. Mais perguntas? Eu também, assim, não sei muito bem porque o CTP1 nem seguir tem em condições always on. Isso deve estar no CTP2 e alguns poucos que têm sorte podem testar. Bem, eu vou acelerar um bocadinho porque eu tenho exemplos práticos para mostrar e acho que isso é mais interessante para vocês. FileTable é, vamos dizer assim, uma coisa que vocês vão conseguir guardar os ficheiros diretamente no disco rígido do sítio onde é que é o SQL Server vai guardar os dados. É bastante complicado e algo perigoso. Special, especialmente para o Pedro Rosa, mais dois novos tipos de Special, para dados geográficos, column indexes, novidades nos reporting services, etc. Isso vamos passar aqui a olhar para eles. Ora bem, requirements. PowerShell 2.0, alguém não tem na máquina? Não usa? Ok. Microsoft tem essa visão que PowerShell é a nova maravilha e para todas as ferramentas de administração espera que pessoas vão utilizar o PowerShell. Por uma questão qualquer estranha, mas não está incluído no setup. .NET 4.0, no reboot package. Alguém utiliza 32 bits ainda? Nas máquinas virtuais. Nas máquinas virtuais. O Denali vai ser a primeira versão, que é, ou melhor, a última versão para ter o suporte para 32 bits, mas sem AVE. Alguém sabe o que é AVE? Não. Ok. 4 GB é o vosso limite máximo. Se vocês têm 6, 8, 64, por isso que o server simplesmente não vai conseguir utilizar. Microsoft corta efetivamente todas as pessoas que não utilizam 64 bits. O SharePoint 2010 saiu. São 64 bits, se não estou errado. Pronto, isso também obrigar pessoas a migrar para 64 bits. Faz sentido. Mesmo agora, muitos dos problemas de performance podem ser resolvidos com uma ação muito simples. Bem, largar 32 bits, passar para 64, o servidor começa a funcionar muito mais rapidamente. Ok. Nível 80 de compatibilidade, significa que se vocês estão a migrar de 2000, SQL Server para 2000, para Denali, vão ter dificuldade, vão ter que fazer a migração intermediária para 2005 ou 2008. Windows Core,
Para quem não sabe, o Windows Core é uma versão street of the Windows, que é, não tem praticamente nada, tem só coisas essenciais para correr. Isso diminui o número dos patches que vão ser aplicados no servidor e garante um melhor uptime dos bases de dados. Bem, existe uma razão para o PowerShell 2 voltar a utilizar o setup, que eu acho que neste momento é um update normal do Windows. Acho que está incluído no set. Sim, para cima, okay. Eu tenho nessa máquina Vista, que não tem PowerShell 2.0 e que não funciona na Vista. Mas acho que pode instalar, certo? Sim, sim, eu instalei, eu consegui. Então, fizeres, deu-me uma possibilidade. Acho que tem SP3, PowerShell 2. Ah, é? Acho que sim. Eu sei que o XP. Pode esquecer, quem tem XP não vai conseguir utilizar de nada, que faz sentido para passar muitas horas. Bem, perguntas? Nada de interessante. Importante, se vocês pegam no CTP1 e querem mexer nele, eu aconselho muito, muito, muito instalar uma Virtual Machine, porque o vosso Visual Studio pode ser eventualmente estragado. Há pessoas que esquecemos desse pequeno pormenor e experimentaram e ficaram muito tristes. Mas, se vocês não utilizam Visual Studio muito extensivamente, tal como eu, podem instalar ao lado de 2008 e depois eu tenho aqui, está a correr sem problemas. Ora bem, agora a parte que eu devo vos interessar finalmente. O que é que está de novo em T5? Paginação. Suporte para UCS2 e ser um encoder. Error Handling é uma funcionalidade muito boa, especialmente para aqueles que são verdadeiramente programadores. Geradores de sequências, melhoramentos para a função e execute. Isso já não existiu, Try Catch? Existe, Try Catch existe. Mas eu ainda não cheguei lá. E a descoberta de result sets, de metadata dos result sets. Alguém aqui utiliza é para o Henry? É só Henry Pires. É só Henry Pires. Bem, nessa altura eu queria fazer uma demonstração de novidades da T5. Ok, vamos ver se a minha máquina ainda está a funcionar. Primeira parte que nós vamos ver é paginação. Aumenta um bocado o tamanho da letra. Sim, sim. Acho que tu consegues ver cá em baixo o zoom. Mesmo que é developer, pá. Sabes que o pessoal do SQL Server está habituado a Visual Studio 2005, que é a base. Ainda programar em DOS pronto. E eu sou um pobre utilizador de Java. Não tenho aquele espírito Microsoft T. Bem, quem aqui já trabalhou com MySQL ou trabalha? Ótimo. Vocês devem conhecer a funcionalidade maravilhosa chamada Limit. Afinal, vocês recebem uma centena de resultados. Ok? Uma tabela com 100 resultados. Vocês querem resultados de pesquisa na vossa página do web. Vocês querem mostrar paginado, por exemplo, 4 resultados, apenas 4 imagens por página, para depois o utilizador andar e mudar as páginas. No MySQL, no final do query, basta acrescentar limite e dois números. Primeiro é o offset e segundo é o número de linhas que vão aparecer. Significa que limite 4, 4 no final do query garante que eu vou receber apenas, no resultado final do meu query, resultados a partir de 5 e até 8. Ok? Assumo que quem utiliza MySQL deve saber disso. Eu, se não estou a mirar, ainda 10 anos atrás o MySQL tinha 3.23
era possível. Ok. De Nau vai trazer bastantes novidades. Eu peço desculpa, eu esqueci-me de facto de alterar o nome. É uma tabela, simplesmente mostro hoje aqui o conteúdo dela. E agora vou mostrar-vos aquilo que é novo no TCP, Offset. Offset é uma funcionalidade que vai permitir filtrar os primeiros resultados do nosso query. Importante é saber que Offset faz parte do Order By. Se não tiver Order By, Offset não funciona. Vou mostrar aqui, que ele vai aqui, nesse query, quando ele executar, vai mostrar resultados a partir de 5 e até as 11. Ok? Eu estava a dizer, do order by, se eu apagar o order by, isso é importante saber, que a query não vai correr bem. Offset faz parte do order by. Porquê? Há uma razão. Isso é standard de ANSI SQL. Vocês sabem, se vocês fazem um select, a ordem em qual os resultados chegam nunca é garantida. Vocês podem executar uma vez, aparece uma 11, a segunda vez pode aparecer 1, 2, 5, 4, 3, 8. Ok? Há razões disso. Eu não vou entrar pelo plano de execução, mas, por exemplo, num servidor, vocês executam um query, ele vai tentar fazer essa operação em paralelo. E resultados podem chegar numa ordem que não é normal. No geral, é uma ótima prática. Vocês têm um cluster de índice na tabela e resultados 99% das vezes chegam nessa ordem, mas ela nunca é garantida. Se vocês fazem um rebuild do cluster de índice, ou um DBA qualquer, um junior DBA, olha, eu vou fazer aqui o rebuild deles e vou reordenar elas numa sequência diferente, é possível. Quando vocês fazem uma constraint, vocês podem indicar como é que a constraint está organizada. O coluna pode acrescentar ASC ou DESC, ascendente ou descendente. Os mesmos queries, de repente, vão receber os dados numa sequência oposta. Por isso, utilizem order by. Não exagero. Quando não é necessário, não vale a pena gastar os recursos do servidor. Ok? Está tudo claro até agora? Ótimo. Offset. O offset é um valor positivo que podemos fazer offset 0, 0 e mais. E tem esse formato. Offset, o número rows. Okay? Paginação verdadeira. Nós podemos também utilizar o fetch next. Alguém aqui trabalha com cursos? Assustador. O fetch, a famosa palavra daquelas pessoas que utilizam o cursor, ele aparece aqui logo a seguir o offset e o syntax é fetch next um valor superior a zero e rows only. Vocês não podem fazer aqui, infelizmente, percentagem. Não dá para substituir o seu. Eu até aceito, mas depois logo, mesmo no parsing do query, ele vai se lixar. Pronto. Eu reconheço de momento apenas roles. Isso aqui é o skip take the link. Sim. Portanto, perguntar um homem de Java se é equivalente ao link. É. Penso eu. Okay. Segundo a um Bruno. Ok. O Nico. É que eu falo mais Nico, mas isto antigamente já se conseguia mais ou menos fazer. Com os row numbers tu conseguias fazer isto. Já lá chegamos. Ok. Agora só uma outra coisa que é. Isto é executado na altura do order by. Certo? Quer dizer que basicamente. Depois. Quer dizer que basicamente acaba por ter o mesmo problema que tinha o row number, que é todos os registros são,
são sacados e só depois é que ele faz a filtragem. Não há... Isso não é problema, isso é vantagem. Mais ou menos, porque ele vai... Repara, passaram todos os registros da mesma. Passou o where, passou o group by, o número de resultados que ele tem é final. É o número de resultados. Tu tens que sortear uma tabela, ou melhor, tu tens que editar os dados muito menores. Mas o problema aqui é a performance. Tem que ser mais rápido. Ser executado na altura do seu e não do Gordar By. O Gordar By é o último operador a ser executado. O Select é anterior. O Select é o penúltimo operador. Eu não estou a ver o problema. Eu acho que isso é positivo. Sinceramente, eu não estou... Até porque tu não consegues fazer papéis se não souberes qual a ordem, qual os resultados... Sim, mas evitas o passo do order by. Mas tu tens o que faz. E o order by é o espaço... Tu vais subir um outro lado por ordem alfabética, tu vais checar por página, vais ter que botar a primeira página de ordem de inserção, e não por ordem alfabética. Depois que tu receberes os resultados finais, tu dizes assim, eu, daquilo que essa query vai executar, eu quero... coluna de 5 a 8, como nesse exemplo. Se ele não saber a ordem que vamos chegar, eu vou, por exemplo, talvez receber aqui na é 5 a 8 ou uma a 9. 1, 8, 9, 3. Tem uma pergunta de programador que não percebe nada desse que é ele. Ui! Vou ser honesto. Se eu tiver um índice construído sobre as colunas que eu quero ir buscar, que inclui o order by logo no índice. A covered index. Desculpa, não percebemos nada desse que é, ou seja. Aprendi num tipo par de semanas. Nesse caso, ele já não tem este problema de estar a sacar os dados todos, certo? Não, repara que... Não é o índice, certo? Tu vais buscar os dados, vais filtrar, vais fazer agrupamento, vais fazer window function, whatever. E depois, no final, depois de ordenar, vai explicar onde que estão os índices, não estão? Não, o que eu ia dizer é, se você não selecionasse todos os campos, selecionasse tipo 3 campos. Ok, sim. Você tem um índice que inclui esses 3 campos, pronto, ele não vai na tabela. Sim. Certo? Vai no índice e acaba. Sim. Inclusive, se o order by for igual ao índice, ele acaba... Ele consegue fazer o order by mais rápido porque ele pode... Não, order by nesse sentido, não, é uma operação que não vai utilizar em princípio o índice, porque isso, os dados, quer dizer, ele pode tomar, ele pode aproveitar. Caso prático, uma lista de posts, logo, ok? Sim. Tem um índice, em que tem um índice na coluna created by, ascendente, ok? E agora, o que eu vou fazer, um select nessa lista de posts, order by a mesma coluna do índice e vou limitar tipo os 10 primeiros. Sim. Ok? Se eu não tivesse o índice, isso ia obrigar a fazer um table scan. Sim? Não? A minha questão é. Ok. Sim, se tu vais utilizar uma coluna que não está incluída. Ou melhor. Assim, o conceito é. Depois de tu acabares as tuas operações habituais, tu vais simplesmente offset effect checks, eles excluem. A minha pergunta é mais não sobre o page diretamente, ou só aproveitar o facto de estar a... Ah, ok. Agora acabar de falar, desculpa. Okay, bem. A questão é mais de SQL, genérico e SQL Server. Okay. Okay? Que é, ok, a criação de um índice numa coluna, sim, com um order by, sim, pelo mesmo que é feito pelo select... É uma maravilha. Ok. É, ele aí não procura a tabela toda. Vai fazer diferença dos mundos. Maior o número de dados que tem, maior será a diferença. Ok. Mas nesse caso, a diferença entre fazer select só de algumas colunas e fazer select de todas. Tu vais utilizar os índices ou tu vais ir pela cluster de índices e vais fazer um table scan. E é completamente diferente quando maior for a tabela em termos de uma coluna. Alguém aqui utiliza select asterisco? Não. Sejam honestos. Das aplicações, não? Ok, exato. Importante que vocês sabem, se vocês utilizam o select asterisco, ninguém no mundo consegue optimizar SQL. Acabou.
Porquê? Porque vocês vão buscar todos os dados que estão na tabela. Quando vocês buscam só, se vão buscar as colunas que interessam, ok? Duas, três colunas, 18, vocês, é um query essencial e tem que ter um ótimo performance. Vocês vão criar um índice especialmente para aqueles colunas, ele vai voar. Se vocês têm um select asterisco, nada pode ser feito, ele quer todos os colunas, ele vai utilizar, ele vai ver a tabela por completo. Porque assumo que no marido só, marido, maior número de pessoas aqui presentes sabe que é no início vão ser lidos todos os dados e depois começam-se a aplicar os filtros. Se faz um select asterisco, não há nada para fazer. Fala um bocadinho mais já de produção. É um bocado a continuação da vossa pergunta, é só para esclarecer, porque eu também tinha um bocado uma ideia, acho que se inventa a força. Se eu tiver uma tabela de grandes, se fizer um select à tabela no top 10, pela primary key, eu só me interessa apanhar a primary key. Eu estava a pensar que eu poderia se apoiar no próximo item, que são na linha de index da primary key, e tudo não faria um table sequer, nem que fosse para fazer. Lógico que fazer o top 10 para ir um order by, mas tinha um select, gente, select primary key, from tabela, order by primary key, select top 10, isto. Eu pensaria que ele se iria apoiar no índice da primary key, e portanto pararia logo quando tivesse feito o fetch do décimo registro. E se apoiar no índice que é mais convivido. Imagina que é o primary. Ou seja, ele não iria fazer o fetch no outro registro, ele iria parar logo no décimo registro. Não. Ele faz a percorrer o índice e encontra os paquetes que à partida estarão em páginas subsequentes e volta. Mas não é isso que o Nico está a dizer. Não, o que eu estou a dizer é que eu respondo isso com este exemplo. Dizia um bocado a mesma coisa. Portanto, se tem um order by, se tem ali os campos no select, se são os campos que fazem parte do índice, ele começa a pesquisar o índice e não no table scan, que tem muita coisa nas páginas da tabela, e assim que tem todos os dados que precisa para devolver a query, vai. Só que o problema é que faz em cima de salário e não faz em cima do order by, faz em cima de salário. Eu posso, por acaso, eu experimentei fazer só para... É que isto traz duas perguntas, que são as minhas perguntas, que é, se fizeres em cima do salário e nós, pelo meio, estivermos em registros com salários, pelo meio, estamos a fazer seguir páginas para o utilizador da grid. Sim, repare que nós podemos ver esse query, essa funcionalidade, assim, mais ou menos, que é... Primeiro executa-se um query e depois, por cima desses resultados, vai ser aplicado o fetch, offset e fetch. Agora, se eu faço order by coluna, coluna que é, não faz parte do índice, olha, devia ter pensado melhor. A performance vai ser assim. Desde que só houver webs e orbitais, esquece, eu vai ter que juntar aquilo tudo, filtrar e investigar. Agora, se for só no selectzinho, baseado só no order by, eu acho que. Quer dizer, em termos de performance, em termos de optimização da query, era necessitável de juntar tudo. Eu iria logo ir ao índice e começar a descontar. Sim, mas vai ao índice. Sim, se nós especificarmos as colunas, o SQL Server procura encontrar o índice de operações, que o melhor índice, chamado até, os melhores índices, chamado covering índice. Porque é covering? Porque ele faz cobertura de todas as colunas no query. Se nós fizermos asterisco, acabou. Só cluster de índice, claro. Ou um table scan geral, sem cluster de índice. Em alguns dos casos mais midiáticos, não vai funcionar. Ok? Está tudo claro? Ok? Aqui, resultados de 5 a 8. Está tudo claro? Está? Okay. Vamos despachar. Imaginação à antiga. Hendrik Pires. Welcome. Todos os vocês utilizam CTEs que apareceram desde 2005. Isso é que colhe a sério. Isso é ao homem. Isso é ao tem homem. Tem que saber programar para fazer isso. Pô. Exatamente. Ah, não, aqueles mequices fetch next. Posso falar desse código que tinhas vindo em camisa aberta. Poça. Isso é que asterisco. Absolutamente. Mas assim... Eu também uso faço, CTEs. Faço-me aquilo que eu digo, faço-me aquilo que eu faço. Não, mas nas CTEs também não há grande problema. Sim.
Sabes porquê que é select asterisco no geral, nesse caso, vai funcionar? E na alemão? Porque os... Bingo! Porque o CTE é... Já, os resultados foram processados atrás, né? É... Eu aqui tenho o nome salário. Para quem não sabe, o CTE, essa parte, apenas é o roll number, é o moving the wing function, vai me ordenar. Isso vocês podem fazer já. Eu vou disponibilizar tudo isso, se alguém depois consegue perceber isso. Eu vou dar parabéns. Só uma pergunta. Sim. Para eu que não conhecia o conceito de CTEs, sim, qual é o problema com isso? É algo que eu... Se tu não sabes aquilo que é CTE, como é que tu fazes um query recursivo à tabela? Digo, é na Evernote que ele... Puxa. Se tu ganhas uma tabela de 300 milhões de registros, como é que tu fazes? É na Evernote? Peço ajuda. Usas uma tabela assim? Não. Faz-se um pacote de SIS que vai copiar esses dados para uma tabela à parte. Quem usa por trás é uma tabela ao... Assim, o CTE, para quem não sabe, eles permitem-nos simplificar a query. O esforço inicial para perceber CTE pode ser um bocadinho grande, mas, imagina se eu faço um join muito complexo, que a query ocupava aqui 5 ecrãs. Eu posso encontrar partes comuns e juntar elas no CTE, nessa parte introdutória, o IS. E eu posso, por exemplo, fazer um join the result, select asterisco, select alguma coisa from result, join result, e ele vai executar, eu não preciso de repetir o código. Qual é que é a semelhança entre isso e uma subquery? Não tem nada a ver. Tu consegues simplificar os queries. Os queries muito grandes podem se tornar muito mais pequenos. Alguém utilizou XML no SQL 2000? 2000 ou 2000? Não, 2000. 2000. Isso era dom. Hell, uma palavra hell, não, isso é suave. É muito suave. Qual é o vosso recorde em número de páginas para um query? O mínimo é 4. 4 páginas completas. É para buscar XML no SQL Server 2000. É a única maneira. O CTE ajuda a resolver coisas desse género. Ok? Eu aumentei muito aqui. Eu só quero mostrar a diferença. Ora bem, isso, essa parte é só para mostrar que também a paginação vai funcionar. Funciona com variáveis. Vocês precisam fazer uma vez o query. Okay. Definir quantos resultados vocês querem, qual é o número de página. Pronto. Eu quero aqui a primeira página. 1-4, ok? Eu quero aqui a terceira página. Eu tenho apenas 11 resultados, ele vai me dar a partir de 9 e até às 11. Okay. Eu altero current page e pronto. E o resultado está cá. E não preciso de fazer Ninja code. Eu gostei dessa. Ok. Alright. Uma coisa importante que eu quero mostrar, em termos de não há melhoramento de performance em comparação com de maneira antiga. É simplesmente uma maneira mais smart, mais avançada para executar o mesmo query. O plano de execução é um bocadinho diferente. Parte inicial é 50%. Os dois queries, a maneira antiga e a maneira nova, como offset, são completamente iguais em termos de performance. Não há melhoramento. É simplesmente há uma facilidade em ir e obter os resultados. Tá? Isto é com uma tabela com 20 registros, e se eu disputar por lá 10 milhões, vai ser a mesma igual? Não... O order vai. Eu, assim, eu já te queria dizer que não ia haver uma diferença.
é que para aí o primeiro execution plan tem mais passos. Certo. Mas esses passos de segmentação é zero, é mesmo. É. Mas lá está, desculpa existir, mas zero porque é 20 registros? Não, vamos ver assim. Quando nós compararmos dois planos de execução, nós temos que ver. Quando nós compararmos o performance, nós temos que ver aquilo que é mais pesado. E sempre essa operação vai ser mais pesada. E suponho que eventualmente eu pensar, não tenho essa informação, não experimentei com 20 milhões de registros, mas eu eventualmente até pode ser 49, 51, mas nada que vai ser significativo. É isso. Ok, vamos avançar, nós não temos tempo nenhum, apenas meia hora, eu vou falar muito rápido. Ok. Diz? É uma revisão. Sim, muito rápido. Eu estava a dizer, tu querias voltar a passar pelaquela parte. Não, eu queria mostrar o meu CV. Eu orgulho-me tanto do meu CV. Trabalhar na mesma casa com aqui algumas pessoas. Isso. Quer dizer, não é na mesma casa, é o edifício. O edifício mesmo. Sim. O CS2, eu vou falar muito rapidamente sobre o CS2, é formato é Unicode. Todos nós estamos habituados a trabalhar com Unicode, o TF2, não é? Que é, nos projetos internacionais ocupa 16 bits, certo? Na realidade, a organização do Unicode descobriu, numa maneira qualquer, que é, afinal, há caracteres que ainda não foram incluídos naqueles 65.536 caracteres disponíveis. Isso ultrapassa-me completamente. Mas, e o standard do CS2 para chinês ou para japonês exige 4 bytes. E o server estava a ficar, o server foi para alguns dos caracteres, não estava a tratar bem em termos de espaço. Isso vai se alterar e os novos collections que fazem o apoio, eles começam com. Acabam com CS. Algum sítio onde a gente possa consultar para perceber as collections? Para mim, parece-me que há 3 ou 4 termos. SQL, Late Inland, ou Late Inland, ou. Sim, CI, esse sentimento, esse sistema. Sim, mas isso é na altura da criação do Não, não, o que é que cada uma. Qual é a diferença entre SQL, Late Inland? Não sei. O Ramesh Meyapan é um grande especialista em SQL Server. Quando chegou cá no final de novembro do ano passado, ele fez perguntas às 150 pessoas que estavam na sala, aos DBAs, qual é o collection que vocês utilizam em Portugal? Windows não sei quanto ou não sei quanto? Toda a gente. Por defeito. Sim, vai nos standards. Mas eles não estão muito elevados, desde que algum maluco não alterou aquele setting e depois eu tinha que fazer isso no Oracle, juntar duas bases de dados e depois tens que fazer o call-in, etc. Mas isso é o que também tem problemas. Absolutamente. Sim. Mas que ele tem todas as bases. Tem collections diferentes. Depois até gravar os dados num collection late in one. Fazes lá o CAS como collection Latin 2 ou Latin 34. Depois apenas alguém que avança a segunda diferença, uma tubo de diferenciação para gerar se na play. Depois assim, fazes até collections diferentes. No geral, aquilo que é A não dá muitos problemas. Vocês estão a trabalhar num projeto de Millennium, não é? Millennium que está na Polónia, ou PES, que deve estar na China ou no Japão, eventualmente isso pode fazer diferença. Nos projetos nacionais, deve ser completamente irrelevante. Ora bem, error handling, mais exemplo. Error
Ok. Quem aqui não conhece... Quem aqui conhece Razer? Razer? Razer! Reparem porque há uma letra que está a faltar. Isso, há muitos piados sobre esse assunto. O Razer é a funcionalidade que nos permite criar os zeros dentro do nosso store procedure, dentro de nossas transações. O funcionamento é muito simples, três parâmetros, o texto do R, o nível de severidade, que vai de 1 a 25, 1 é mais ou menos 25, vocês vão ter que ter privilégios muito especiais, isso vai ser guardado no log do Windows, é tipo, por exemplo, máquina crashou, coisas desse género, e Ruiz Rising, isso é, serve como uma edit de aplicação. Imagina, vocês têm um back office, um front office. No back office vocês mandam um, no front office mandam dois. Ok? Diz. Só uma coisa. Não é, é aconselhável os error numbers serem a partir dos 5.000, não é? Não. Eu li qualquer coisa que... Se a partir dos 50.000 na prática. 50.000. Porque primeiro 50.000 Microsoft reservou logo. Isso não quer dizer que o server tem 50 mil erros. Apenas. Tem mais. Acredito. Mas é a melhor base de dados do longe que existe, para mim. Ora bem, o que é que vocês acham que vai acontecer se eu executar? Não vai executar. Henry Pires. Vai correr na boa, pá. É o nível de severidade 10, está tudo bem, ele ignora. Ele me vai mandar imprimir em preto, eram simples e tudo bem. Ok? Todos os programadores do mundo estão muito contentes com isso. Ok? É muito nível de 16. O que é que vai acontecer? Vai executar? Não? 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 Haha! Ele agora escreve em vermelho, mas primeiro executa. Não é mesmo? Ele não vai executar o query se nós temos begin, try e catch. Nesse caso, ele não vai executar. Se nós não temos isso, olha, ele vai executar. E escreve em vermelho. É muito bonito. Eu gosto. A partir de 2019, erros muito graves, gravíssimos, e exigem logo um privilégio de sysadmin que espero nenhum de vocês como developer vai ter. Especialmente num servidor partilhado. Eu trabalhei numa empresa, num ambiente. Partilhado entre os vários projetos da empresa. Sim. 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 Tu, porque quando a pessoa de repente salta, pega numa caçadeira e vai assim, quem é que matou o servidor? Ele estava a testar 2 horas alguma coisa. Não. Okay. Sysadmin não, mas é sim. O que é que vai acontecer? Ele vai aqui que ele vai apontar a ser. Ok? Finalmente, para as necessidades de programadores, Microsoft está a fazer uma coisa muito boa. O que é que vocês fazem com um erro? Quando acontece, vocês podem fazer throw. Ah, a partir das 50 mil, a funcionalidade supostamente é a mesma. Não é? O nível de severidade, por defeito e para sempre, para throw, é 16. Mas ao contrário daquele query que eu executei com o nível 16, esse não vai ser executado. O throw vai autenticamente lançar o erro e vai interromper o ciclo, a sequência de execução do query. Ok? Está tudo claro? Meu! O nível de severidade para o throw é sempre 16. É assim, eu posso aqui fazer o Razer on e ele não vai parar com a sequência. Throw, para. O throw é muito bom. É muito, muito bom. Já agora, só passa um bocadinho, se achar. O que é aquele último parâmetro? É o mesmo, é o identificador que tu podes utilizar internamente
é um parent, é o, aquele que invocou. Tu consegues identificar quem lançou. Front office, back office, não sei qual a aplicação. Podes fazer um store procedure diferente para cá do servidor amarelo. Consegues fazer o troll do 23/4? Tá. Como podes ver, eu vou também fazer aqui 200. Error number 5000 in the throw statement is outside the valid range. You are 200. Essa parte é boa. Mas repare que o Microsoft tem essa esperteza. 50 mil para eles e o resto para nós. Ou seja, provavelmente as pessoas comprou e mudou a comparada com a Microsoft. Ok. Throw ainda permite fazer uma coisa que é chamada de refill. Vocês, quando executam um begin, um try, fazem um razor, têm um cage e depois vocês já não têm um resultado. Vocês não podem lançar. Imagina, vocês têm um só procedure desse género. Eu vou mostrar, é mais fácil. Um bocadinho grave, mas sem problema. Eu tenho begin, try e begin. Cage and cage, ok? Duas partes. O que é relevante do momento é esse? Eu faço uma transação, ok? E depois tento solucionar o contínuo dele. Eu, dentro da transação, posso fazer um razor. Se eu levantar o erro, esse erro fica apanhado agora, em 2005, 2008, fica apanhado aqui e pronto, nós podemos depois devolver um set, uma tabela com erros, ou podemos fazer variáveis, podemos meter nos variáveis de erro e depois expor lá fora, mas nós não conseguimos lançar esse erro para um nível superior. Agora, como throw, nós podemos lançar e relançar um número ilimitado, eu esqueci, 16 vezes, que ninguém deve bater, podemos lançar para cima. Se eu não tiver aqui throw, Razor, o que é que vai acontecer? Ok, aconteceu alguma coisa má, mas se isso acontecer dentro de uma store procedure, eu não tenho uma maneira de mandar essa exceção para a aplicação para depois tratar da maneira que necessito. Ok? O throw permite apanhar tanto o throw como o razor. Isso chama-se throw e re-throw. Eu sei, isso estou a dizer que o throw tem capacidade a fazer o re-throw do throw e do razor. Podem ver que ele cancela-me, faz rollback da minha transação, imprime qualquer mensagem e depois, mesmo se eu estou a utilizar o razor, isso para adaptar um código já existente, eu posso fazer throw e minha aplicação .NET, em PB, em C Sharp, em PB, pode depois tratar essa exceção, ok? Está claro? Eu pessoalmente considero isso, uma funcionalidade muito, muito útil. Bem, quem aqui trabalha com Oracle? Duas pessoas, não é? A Henry Pires nunca trabalhou? Ok. 3, 4. Okay. Alguém já ouviu falar de sequências? Já. SQL Server Denali vai ter sequências. Eu só faço um pouco para segurar aqui. Ok. O que é que é sequências? Para quem não sabe. Dentro do Oracle e de outras bases de dados, é verdade, é 15. Ou dizer 15. Nós utilizamos sequências dentro do SQL Server, até agora nós podemos utilizar identity dentro de uma tabela para dar um ID automático para uma coluna. As sequências é um objeto independente que pode gerar uma sequência de objetos. Tem que ser essa sintaxe. E tem que ser os números inteiros, ok?
não vai funcionar ainda com caracteres, nem vai funcionar com floor, só em dados. É a sequência do Oracle mesmo. Sim, há pequenas diferenças que eu vou abordar agora. Ok, vou criar essa sequência. Ok, o que é que eu faço aqui? Eu crio uma sequência S1 como tipo small int. Vocês podem utilizar outros tipos inteiros, time int de 0 a 255, ou int ou big int, start with número, increment by outro número. Nesse caso, a minha sequência vai começar com 50 e vai ter um incremento de 1. Como é que vou buscar o próximo valor da sequência? Select next value for S1. Eu executo mais uma vez, 51, 52, pode andar. O que é que eu posso fazer com isso? Eu posso inserir numa tabela com ID. Mas para além de essa utilidade, há muito mais. Dê-me um exemplo prático de utilização disso. I will stay in Everdate. I will stay in Everdate. É uma forma que tens de gerar os identificadores para um conjunto de entidades em Hibernate sem já base de dados. Imagina que tu queres criar um ID alfanumérico. Tu podes juntar uma sequência a um mecanismo de geração de letras. Mas você não escolhe o valor que está lá, certo? Isso aí ele só... Diferente com o Oracle, que não há uma maneira para consultar. Não há uma maneira muito aberta para consultar current value. Por questões de segurança, segundo a Unicode de Microsoft, disse isso, foi decidido no A current value. Vocês só podem buscar um next value. E dá para dizer quanto é que vai implementar? Sim. Tu podes consultar o objeto de sequências, aqui é a nova, parte nova. E vocês podem depois optar por fazer um query para alguma das DMVs, que é sys sequences, e ver todos estes valores, mesmo current value. Mas a sequência por si não contém current value. Desculpa, não fiz bem a pergunta. De quanto em quanto é que incrementa? Eu criei com um. Eu posso. Incremento by one. Não vi. Eu posso alterar esse valor. Sequências são dinâmicas. No Oracle, ele faz de 20 em 20. O que tu quiseres, não é 20 em 20. Não há obrigatoriedade. Pelo menos 9. Eu vê se tu consegues alterar essa sequência, simplesmente. Não há obrigatoriedade de fazer 20 em 20. Ok, eu posso fazer restart na sequência. Pode aí aumentar a fonte? Aumenta a fonte, se chama. Zoom. Aumentar, eu penso, a sequência. Ok, vamos criar. Bem, vocês estão a rir, mas é verdade. Não estou mentindo. Ok. Uma parte muito importante para saber sobre sequências, para não acharem que embate, é o standard de ANSI. Nós não estamos lá. Hoje eu vou. Se eu executar numa linha, mais do que uma vez, o valor vai ser o mesmo, porque essa é a funcionalidade granular, que no momento da execução e tudo que nós temos num query, num select, execute-se no mesmo momento. É consistência. Isso não é bug. É muito importante saber isso. Sim, mesmo que esteja dentro do subselect ou uma CTE. Subselect é diferente. Subselect porque já tem uma sequência de execução diferente. Subselect, não. Ou seja, aí teria dois diferentes. Sim. E teria a sequência aqui. Subselect e select. 8, 9. Ok? Ciclo. Nós podemos fazer, há necessidade de vez em quando ter esses valores a circular. Ok? Alteramos, restart, cycle. E outra funcionalidade que é, eu alterei para 50 e ele vai agora 54, 57, está
60, 50, 51, etc. Ok? Cache é uma também funcionalidade muito importante. Que, como é que funciona a sequência? Cada vez que nós invocamos o next value, a sequência tem que gravar esse valor no disco rígido. Okay? Se nós criarmos 10 mil sequências por segundo, precisamos de 10 mil valores, vai tentar gravar 10 mil vezes no disco rígido. Nós, para evitar isso, podemos utilizar o cache. O que é que isso significa, cache? Ele vai gravar só um número de valores, assim, 50 em 50. Se a máquina, entretanto, cair, o que é que vai acontecer? Nós vamos perder o resto da sequência até o próximo valor do cache que foi gravado. Ok? Como? Há alguma forma de obrigar o flash? Daquilo que eu sei, não. Também não estou... Quer dizer, tu provavelmente... Outer sequence. Que vou obrigar o flash. Por exemplo, podes fazer tipo uma coisa qualquer, eu não tentei, mas... restart. Fazer restart with next value. Outer sequence, restart with next value. Coisa desse género. Eu ia por aí. Okay. Restart do SQL Server também deve dar. Ok, isso é a única maneira para consultar o valor que nós temos. Seed sequences, e nós temos aqui alguns current value. Eu posso... Ok, nessa maneira eu posso saber o valor de sequência. Vocês têm que ter permissões para seed sequences. Não é qualquer administrador vai dar. Podes juntar o valor da sequência com um query normal? Por exemplo, select next value from sequência. Sim, absolutamente. Vírgula, campo 1, tabela 1, campo 2. Eu tenho esse exemplo. Ok. Isso que eu queria referir, que é o valor da sequência mesmo, o teu indicador, o teu invocação. Vocês podem utilizar ele em funções mais avançadas, como windowing function. Por exemplo, fazer over order by, ele vai me gerar um conjunto de valores, dessa maneira. Não vou parar porque nós estamos a correr, estamos muito pouco tempo. E nós podemos criar uma tabela com default next value for. Isso vai substituir a identity. E vai ter, se nós utilizarmos o cache, vai ter um performance muito, muito melhor. Okay. Eu crio uma tabela e crio outra tabela que também vai utilizar a sequência. Mas vai, por exemplo, nesse caso eu fiz com o dobro do valor da sequência. Ok? Com o next value. O que é que isso dá? Há casos, há aplicações, quando nós precisamos de partilhar o único ID entre várias tabelas. Com identity é impossível. Há pessoas que tentam fazer com triggers. É uma loucura, é um performance para o rap. As sequências resolvem esse problema, ok? Eu vou inserir dois valores no test 5, nessa tabela, e ele dá-me 54 e 56. Aqui no test sec 2, mais dois valores, 54 e 56, 57, significa 114, 112 e 114. Porquê? Porque eu aqui vou fazer o next value. Isso não vai mudar, porque já tinha mesmo o outro. Mais tarde. A primeira tabela vai. Sim, nesse caso, esse não foi exemplo daquilo que eu referi. Não. Assim, se eu fazer assim, isso já vai ser garantido. Porque next value, se a sequência não vai ser circular, se não fazer circle, ela vai ser e vai 1, 2, 5, 4. 3, 4. Ok? A próxima. Melhor. Nós estamos a correr mesmo. Completamente. Fora do tempo. Vamos ver. Alguma pergunta? Dúvida? Não, demoras muito. Estou com foco. Isso não é dúvida. Isso é teu estado. Não. Muito provavelmente. Ok, para aqueles que utilizam o Dynamic SQL,
o SQL dinâmico há boas notícias. Um grande problema é a SQL injection, não é? É que alguém espertalhão vai tentar inserir alguma coisa no vosso query, alterar para fazer o drop table ou TV. Obrigado, dá que é assim. Aparece a partir do Denali, vocês podem especificar aquilo que o vosso query esperado do volume. Por exemplo, o meu query aqui vazio e eu posso acrescentar with result set none. Se eu faço um update, insert ou delete, eu posso especificar with result set none. E a partir desse momento, nenhum espertalhão alterando o meu query consegue fazer um select. Porquê? Porque o query vai falhar. Eu vou executar result set none. Select. Ok? Eu, de uma maneira que com variáveis consegui alterar o conteúdo. Nananã. Fail. Zero result set. Esperado que esse query não devolva resultados. Isso é muito útil. Se tiver lá pelo meio um update, o que é que acontece com esse update? Vai se desfazer? Tu podes, eu vou chegar lá, tu podes especificar para cada, tu podes ter múltiplos. Múltiplos queries aqui no teu exec, sabes? E tu podes, para cada um deles, tu deves dizer result set none para esse um ID. Não, desculpa, não é isso que eu estava a perguntar. Imagina que eu tenho aí um update de tabela set cup e qualquer coisa, né? E depois ponho aquilo de result set none, ou SQL injection, e aquilo passou a devolver valores. O que é que aconteceu com o update? O update fez, entre aspas, um rollback ou executou? Rollback só acontece quando tu fazes rollback, mas não vai ser executado. Ele, na altura de processamento de dados, eu assim, olha, isso que é formato onde, FMT onde, eu faz isso, olha, isso aqui, devolvo algum resultado e foi especificado no result 709. Falhar, não ocorre nada. Então não faz update. Ok. Nesse caso, como é que eu faria para ver, por exemplo, o valor que ele atribuiu para a sequência quando eu inseri um registro? Ou, por exemplo, num campo identity, normalmente você insere o registro e depois seleciona o valor que ele atribuiu para aquela identity. Nesse caso, eu perdi isso, ou consigo pelo menos especificar, eu quero um campo... Isso não responde? Não li. Assim, eu estou a fazer dois selects. Específico, with result set. O primeiro devolve id small int e o segundo deve devolver id int. Ok? Eu executo isso, tudo bem, ele devolve o meu resultado. Eu garanto que não haverá nenhuma possibilidade de inserir um update, um drop table, uma operação qualquer diferente do select. Isso resolve muitos dos problemas. No geral, a utilização de exec é muito. É má prática. Vocês conseguem, deviam utilizar SP execute SQL. É uma função que é depois onde podem especificar os parâmetros. Ok. Alguma coisa, alguma pergunta com relação a isso? Não? Ok, eu vou finalizar agora mesmo. Falta tempo. FMT ONDE. É aquilo que o Henry Pires utiliza. Para quem não sabe, o formato ONDE permite-nos descobrir a metadata que vai ser devolvido pelas queries. Ok? Imaginem, a vossa aplicação é uma aplicação que lida com metadata. Vai executar um SQL dinâmico que quer saber qual tipo de colunas que esse resultado vai devolver. Não devia utilizar FMT ONDE. Porquê? Porque FMT ONDE, eu aqui. Pronto, vou mostrar que uma aplicação qualquer, se vai ler um metadata de result set, consegue descobrir os parâmetros. Isso é o que é que funciona até agora. Mas, como podem ver, if 1 igual 2, já logo dá para inserir coisas muito pouco. Que fazem muito pouco sentido e formato ONDE não percebe isso. E outra coisa, se alguém esquecer fazer set format ONDE off, todos os queries vão devolver nada. Eu vou fazer exemplo. Ok, eu executo o query normal, está tudo bem. Set format on. On. Nada. Nessa ligação à base de dados, até eu fazer set format on off, nenhuma. Sim, para um amigo,
meter essa funcionalidade é uma ótima ideia. Para depois ir lá, o servidor não está a funcionar. Calma. Pronto. Já agora, amigo, só uma coisa. Imagina-te. Aliás, esse o FTP only é executado a nível da sessão, a nível do servidor, da base de dados. Por exemplo. Sessão. De sessão só. Sim, absolutamente. Imagina num servidor partilhado, num espartelhão, formato on-demand, vai-se embora. E os teus queries pararam de funcionar. É. Beleza, cara. Acho que é um source search. Ok. Eu posso pedir 5 minutos ou já é ilegal? Pode pedir. Posso pedir, ok. Então eu quero. Ok. O que é que faz esse store procedure, esse pay-describe first results? Ele vai-me devolver resultado, uma tabela com todos os pormenores. Nós não precisamos andar e ver metadata por trás. Vai devolver realmente o que é que nós estamos à espera. Nós estamos à espera um tipo int. Um tipo int, max, len, precisão, tudo. Ok? Podemos listar também, por exemplo, a store procedure. Eu tenho uma store procedure aqui que tem três parâmetros, ok? Ela devolve-me ID, nome e salário da tabela programadores. E executar esse, com esse sintaxe, eu consigo descobrir o nome, o tipo, toda a informação. E não há perigo de forma de onde ficar on e sessão ficar estragada. Isso é muito bom. Eu sei que isso, para a maior parte dos developers, deve ser uma coisa um bocadinho mais à frente. Pronto. Até existe uma SP Describe Anti-Queried Parameters, que é, analisa o query e vai dizer, olha, nós estamos a aplicar esse parâmetro X a uma coluna da tabela que é small int, o X tem que ser um small int, como está aqui. Ok? Em que casos é que isto é útil? Fazer em caso que tu queres descobrir e não sabes de meta-informação. Quer desenvolver uma ferramenta tipo aquela da Red Bull. Ok. Ok. Saber o que é que... Outra vez, tudo. Olha isso. Infelizmente, eu comecei mais tarde, não contava com isso, e não vou ter possibilidade de falar de hoje de projeto juntos. Mas a ideia do Microsoft é a seguinte, que é tudo a partir da próxima versão. As pessoas deviam utilizar o Visual Studio para o desenvolvimento de bases de dados. Haverá funcionalidades como o refactoring. Vocês podem alterar o nome de coluna, automaticamente vão ter um script que vai alterar todas as store procedures dependentes. Todas as. Não faz sobre a base de dados. Isso é a funcionalidade que chama-se Power Buffer e isso não está no Visual. Okay. Isso vai ser possível fazer debug desde 2005. O debug foi introduzido em 2008. O Denali, vocês utilizam o Denali, abrem uma instância de 2005 e vão conseguir fazer debug. E breakpoints vão ser programáveis. Eu não sei se isso é já no estúdio, mas vocês podem fazer que a breakpoint, eu quero que tu aqui pares na quinta execução. Isso já é conditions. Conditions, sim. Para pessoal de Management Studio, isso é uma grande novidade. Ok. Vocês podem optar por fazer commit ou não às alterações, porque ele vai listar. Um novo designer de tabelas. Haverá muito. Eu vi uma sessão no Summit do Pato, uma integração muito boa com o Visual Studio dos projetos inscritos em VBA e C#. Vocês vão conseguir com maior facilidade utilizar as tabelas. Vocês dos vossos projetos de C# podem ir dentro dos projetos e alterar a estrutura de bases de dados com todo o refactoring que vai existir. Vai ser uma unificação. Essas funcionalidades, sobretudo, para os developers ditos normais de Visual Studio, vão aparecer no Visual Studio 2012, ou 2013, mas não sei. Ok? Pronto.
Outra funcionalidade que eu quero referir é o LocalDB. Vocês podem pegar uma base de dados e tirar ela offline completamente na vossa máquina. Imagina, isso é mais ou menos como a diferença quando surgiu o 2005, Visual Studio 2005, .NET 2.0, já não era necessário ter o IIS. Há uma instância local de IIS cada vez que vocês executam. O Denali vai ter uma instância local de base de dados cada vez que vocês criam um LocalDB. Não tem que ter um servidor completo. Não tem permissões para ver qualquer coisa. Olha, eu tiro isso offline, trabalho na minha máquina. Ah, eu vou voar para os Estados Unidos. Ok, eu tiro offline, vou trabalhar e depois posso utilizar snapshot de bases de dados. O Redgate deve ficar muito triste, mas SQL compare, schema compare, comparar a schema dentro da minha versão local e da base de dados, ou entre as bases de dados, posso comparar a data. Uma grande parte dos ferramentas da Redgate vão ao lixo. Lamento. Redgate é um dos patrocinadores desse que eu posso. Não, vou não. Continua a ser melhor. Absolutamente. É. Estás aí, o Visual Studio já tem algumas dessas coisas. A grande novidade aí é que eles passam a usar a base de Visual Studio 2010. Os plugins, debugging, funciona a partir de 2005 SP2. VB Shark. Hã? VB Shark, porque isso não. Bem, ainda mais coisas, como podem ver, o File Table, Extended Events. Isso vocês podem ver depois no resultado de uma minha apresentação ou fazendo perguntas. Isso são os recursos disponíveis. A quem tem interesse no Denali, eu aconselho ler o blog do Bertrand. Ele escreve bastante sobre a Denali. E uma das pessoas da CNBPES que logo que pode publicar alguma informação já tem tudo preparado e logo despacha. Bem, obrigado aos patrocinadores da nova base, até o erismo do ciclo. Retiro-se apenas a comunidade da SQL Server. Então, bem-vindos para participar. E refiro o SQL Saturday, nós estamos a fazer um evento que vai ser o primeiro SQL Saturday fora da América do Norte. Isso é um conceito que já existe há 4 anos e nós vamos ser pioneiros. É o primeiro país mesmo fora dos Estados Unidos e Vancouver, que os canadianos conseguiram fazer em fevereiro. Esse vai ser um grande evento. Quem tiver interesse, eu tenho um programa. Bom, sim, é sexta-feira. Nós, esse que é o Porto, não vai ser o dono desse evento. Essa organização passa em um torno de vida. Nós organizamos, mas eu já decido umas coisas. É. Bem, muito obrigado, peço desculpa pelo sítio, mas que foi tudo bem.